embora a nossa associação só tenha sido formada em 2016. Este projeto veio de Portugal com a mão da doutora Ana Jorge, que trouxe a pessoa que idealizou o projeto neste modelo conhecido, um senhor chamado Vitor Rusa, um senhor brasileiro que estava em França, e que implementou lá o projeto primeiro, depois implementou em Itália e Portugal foi o terceiro país a ter este projeto neste modelo. Somos músicos profissionais com uma formação específica nesta área. Portanto, a nossa associação dá a formação aos músicos para trabalharem em meio hospitalar e também aos idosos. E também já tivemos em casos de acolhimento de crianças em risco. Agora, de forma mais pontual, depois a nossa presença mais semanal é em instituições de idosos e em hospitais dia a dia, também adultos. Pontualmente apareceram ali, são todos integrados.
da arte, levar a arte existir nas instituições. Porque é que a arte é importante existir nas instituições? Se a arte, neste caso especificamente a música, existe quando nós estamos bem, quando nós estamos saudáveis, fora das instituições, então faz todo o sentido ela existir quando nós estamos mal, quando nós estamos mais fragilizados e dentro das instituições. E se nós achamos que é importante que as pessoas tenham acesso à cultura dentro da instituição, assim como elas têm acesso fora dela, só que simplesmente algumas pessoas não podem nos deslocar-se até aos sítios onde a cultura existe. Então nós queremos levar a cultura até às pessoas. Fora do nosso projeto e fora da instituição à instituição. As instituições da organização, uma das nossas finalidades é integrar o projeto de humanização das instituições, contribuir para a qualidade de vida e para a humanização dentro da instituição, integrando o próprio projeto da instituição. Então, trabalhamos também muito em parceria com as equipas de saúde, ou as equipas dos lares. Quando estamos a tocar para todos, os todos quem são? São pessoas de diferentes culturas e, portanto, tentamos chegar a integrar, por exemplo, adequando o repertório às pessoas que encontramos à frente, não é? Tanto o repertório como, às vezes, o caráter das músicas. Se encontramos pessoas de Cabo Verde, tentamos cantar umas canções de Cabo Verde, e as canções de Cabo Verde tocam especialmente, mas pronto, mais à frente também posso falar um bocadinho sobre isso, sobre a minha experiência nessa questão. Basicamente já falei. Sim, posso falar sobre a questão da avaliação. Nós passamos questionários nas instituições, uma vez por ano, mais sensivelmente. Esses questionários são preenchidos por utentes, pelos profissionais, por familiares, as pessoas que se encontrarem no serviço, e depois serão avaliados por psicólogos que fazem parte do projeto. Também fazemos entrevistas, temos um caderninho de testemunhos, de sugestões, de críticas que deixamos também nos serviços para quem quiser sugerir alguma coisa, fazer uma crítica, de forma a nós podermos melhorar o nosso trabalho. Fazemos as reuniões com profissionais, também nos podem dar um feedback muito bom para nós podermos melhorar a nossa atuação. E também temos reflexões de grupo, portanto, fazemos reuniões em que em conjunto. Daí também podemos ver, portanto, com esta avaliação que fazemos, podemos perceber as nossas necessidades de formação continuada. Portanto, além da formação inicial que nós damos aos músicos, nós depois vamos fazer uma formação continuada. E podem ser as mais várias áreas, pode ser na área da psicologia, pode ser na área da música, então pode ser em função das necessidades que nós vamos encontrar. Uma das finalidades que nós temos também é criar momentos de ruptura. Ruptura na rotina, ou seja, as instituições têm necessariamente para funcionar, né? Pelo menos no tempo do panorama que nós temos, ter uma rotina do pequeno almoço, depois vem a visita do médico. Existe um horário, não é? Uma rotina que se repete todos os dias. A nossa intenção é, de repente, a rotina não é interferir no trabalho dos profissionais e no funcionamento da instituição, mas quebrar ali um bocadinho. Eu
agora vou passar uma história um bocadinho mais pessoal, mas a única vez que estive internada num hospital foi quando nasceram os meus filhos. E lembro-me de como era horrível aquela rotina. Eu só estive 2 dias internados, porque eu, felizmente, estou tudo bem, portanto, eu me conheci rapidamente. Mas o que eu queria era vir embora. Eu estava, parecia que me sentia clausurada. E por tão pouco tempo, não é? Mas para mim parecia uma eternidade. E depois era metade a médicos, era metade de enfermeiros, toda a gente entrava e saía. E eu sentia-me ali completamente exposta. E eu queria sair dali. E então a música permite que as pessoas viajem um bocadinho, por um instante as pessoas saem daquela rotina, que às vezes é um bocadinho invasiva e agressiva para a pessoa, e possam viajar e ter um bocadinho de casa ou de algo de fora, alguma experiência positiva. Também um outro objetivo, outra finalidade que temos é também contribuir para a melhoria do estado dos profissionais que muitas vezes estão sujeitos a stress. Como nós sabemos agora, principalmente cada vez temos menos profissionais a trabalhar, ou seja, as equipas estão mais sobrecarregadas, o stress cada vez é maior, eles sentem que não têm tempo para fazer tudo. Nos lares de idosos, as equipas às vezes estão mais reduzidas, eles não conseguem chegar a todos e estão num stress enorme. Nós, enquanto músicos, muitas vezes sentimos a dificuldade de chegar aos profissionais por causa disso, porque eles não têm tempo para parar um bocadinho e respirar, mas faz falta. E, portanto, nós também, através da formação aos profissionais que fazemos, mostramos que é importante e que os profissionais também podem beneficiar deste momento da música. Eles, através da nossa formação, conhecem melhor o projeto e acabam por perceber a forma como eles podem usufruir e também estender na atuação deles. Às vezes depois passam também a poder cantar uma canção de vez em quando com o utente, estreitar relações e depois vamos falar um pouco. Então, tocamos para criar momentos de felicidade. São inúmeros os casos em que nos dizem tipo, mas quando a música chegou, ai, até me apeteceu cantar. Eu canto triste, até me apeteceu cantar. Mas depois vamos ver um pequeno vídeo no fim e tem um testemunho de uma senhora que fala precisamente isso. Partilha entre os familiares profissionais, já sabes. Partilha é uma palavra que é muito importante para nós. Integrar toda a gente. Pôr pessoas a interagir, os familiares com os clientes, com os profissionais, com os músicos, obviamente. Esta é uma foto que eu gosto muito porque ali mostra bem a partilha, estão todos a partilhar, a fazer música em conjunto. E estão ali várias gerações e as funções, de certa forma, desaparecem um bocadinho, não é? Deixa de ser o profissional, deixa de ser a mãe, deixa de ser o avô, deixa de ser a neta, o músico. E estão todos a fazer música em conjunto, portanto, por momentos desaparecem as funções, os rótulos. Empatia. Empatia. Há pessoas que nós criamos mais empatia, outras menos. Há pessoas que a empatia demora a vir, mas nós também temos intervenções semanais e, portanto, temos muito tempo para ir criando e estabelecendo esses laços com as pessoas. Aqui em empatia, também gostava de só referir uma coisa que também a gente sabe, mas não é demais dizer que o facto de estar um músico presente e não é um rádio, ou não é uma televisão que está ligada, não é um giradiscos que está a tocar, é um músico que tem uma sua presença
humana que está e que está com o outro e está naquele momento, é o ser e o estar naquele momento. Isto faz toda a diferença. Faz toda a diferença no bem-estar da pessoa. Exatamente, a pessoa sente-se importante quando há bocado referi. Ah, para mim já não vale a pena, mas vale mesmo a pena. A pessoa é mesmo importante, é uma pessoa. Isto, eu estou contigo, eu estou aqui contigo e para ti. A partir da ideia geracional, isto é fantástico. Eu gosto imenso desta sequência, porque aqui mostra como os músicos mostraram ao neto da senhora como é que uma possível forma de ouvir o som dos trópolis, podia socar, depois podia ser um de cada lado e ouvir, e depois o menino teve a iniciativa de tocar para o avô. E mostrar ao avô como ele podia. Cumplicidade, são imensas as vezes que nós somos em cumplicidade com as pessoas. Aqui uma senhora de Cabo Verde, quando me falei de Cabo Verde, é curioso porque eu não tenho ninguém da família de Cabo Verde, não tenho ninguém, não tenho pessoas de Cabo Verde juntas no meu círculo próximo, e através da música nos hospitais eu tive que aprender canções de Cabo Verde, mas de repente parece que houve uma magia, não sei, eu sinto-me tão bem a cantar crioulo que eu não sei falar, não percebo nada, e eu acabo só por aprender as canções, tento saber a tradução das canções para perceber o que estou a cantar, não é? E portanto acabo por estar a decorar sons, porque eu não sei falar crioulo, mas eu acabo por criar uma empatia com esta senhora, uma complicidade de cantar, sinto-me mesmo bem a cantar as canções de Cabo Verde. E ali há temos uma colega nossa, que este senhor que costuma fazer versos no momento. Então nós muitas vezes estamos a tocar e ele está a fazer versos e aqui, normalmente os versos às vezes são um bocadinho maiores, e aqui ele está a dizer um número de disco qualquer, ela está a rir. Mas há aqui uma complicidade saudável, obviamente. Pronto, mas depois são umas notícias saudáveis. É sem maldade, sem malícia. A escuta, momentos de escuta, pode ser uma caixinha de música, ou pode ser um ambiente sonoro que nós levamos à pessoa, e criar este espaço para ouvir. Com muita calma, estar a ouvir, simplesmente a ouvir. Portanto, aqui não estamos a cantar com, não estamos. É só ouvir, pôr a pessoa a escutar. Claro, também escuta nós a cantarmos, mas aqui quando dizemos escuta é num outro sentido, é no sentido do som. Partilha musical, óbvio. Aqui é curioso esta senhora que estávamos a cantar em dueto e achei que ver como há pessoas que conseguem manter uma voz e nós estamos a cantar. Uma segunda voz diferente e a pessoa ainda assim consegue manter e de repente é fantástico a música que se consegue criar. Claro, nem todas as pessoas têm essa capacidade, algumas pessoas temos que cantar e nós nem percebemos logo, não é? E portanto cantamos a mesma melodia que a pessoa em simultâneo, não é? Mas aqui neste caso foi possível estar a cantar uma segunda voz e é fantástico a partir do musical e muitas vezes pessoas que nos ensinam. Exatamente. Pessoas que nos ensinam canções e letras que nós não conhecíamos. É curioso, pessoas que se ensinam umas às outras. Às vezes nós estamos a cantar uma canção e depois uma pessoa diz para ela: ah, mas eu não conhecia esta canção assim, eu conhecia a Sábio. Começa a cantar e, entretanto, começa-se a criar, às vezes. Surgem, a pretexto da música, surgem conversas e estudei-me. E eu, em tais juntos, cantava assim e as pessoas desenvolvem conversas que, se calhar, se a música não tivesse surgido, aquela música naquele momento, as pessoas, se calhar, não teriam tido aquela conversa. E é muito giro ver que, às vezes, as pessoas que, se calhar, até podiam nem conversar muito uma com a outra, de repente surgem ali numa conversa e veem que têm algo em comum. O deficiente, eu acho esta foto espetacular porque é uma senhora que é acamada e está tão divertida que até
se esquece que este movimento é difícil de fazer e, portanto, a pessoa está com o braço completamente levantado, mas está super divertida. Portanto, para ela não está nada desconfortável de fazer isto. Introspeção, memória, lá está, as memórias que as pessoas têm, não é? Das suas vivências, cada pessoa tem a sua vivência e nós podemos, através de uma canção ou de um ambiente sonoro, para quem já fez o workshop das viagens ao passado, nós falámos um bocadinho sobre isto, quem não fez e se vier fazer hoje, podemos voltar a falar um bocadinho mais. Mas basicamente o ambiente sonoro é fazer sons que possam lembrar vivências das pessoas. Claro que às vezes acertamos, outras vezes não acertamos. Às vezes temos conhecimento de algum historial atrás da pessoa, que a pessoa trabalhou no campo, ou que era pescador, ou qualquer coisa, e nós às vezes, tendo essa informação, lançamos determinados sons, outras vezes não sabemos, e portanto é como lançar a rede e depois talvez apanhemos peixes, talvez não, podemos acertar ou não. Mas é criar esses momentos para a pessoa se encontrar nela própria, se lembrar, viver, reviver. A surpresa. É giro a ver como às vezes as pessoas não estão à espera e isto para nós é muito importante, nós trabalhamos muito esta questão da surpresa. Trazer coisas que são inovadoras, que de repente a pessoa nunca tinha visto um determinado instrumento ou não conhecia uma canção. Eu tenho uma história gira com um senhor, uma vez estávamos a fazer intervenção e eu peguei duas escovas das unhas e comecei a tocar. Fazer um ritmo de acompanhamento com as escovas das unhas. E eu comecei a falar, mas o que é isto? Eles até fazem música com as escovas das unhas. Nós podemos pegar em qualquer coisa e fazer daquilo música. E a surpresa que nós provocamos nas pessoas é bonita, é bonita de se ver as pessoas com aquele olhar que de repente abre e os olhos parece que ficam mais abertos e brilhantes. Essa magia da surpresa é muito agradável de ver. Sim, mas tudo só, obviamente. E muitas vezes as pessoas ficam expectantes.
à esquerda vemos uma sessão de construção de objetos sonoros, de instrumentos e objetos sonoros, onde uma senhora a pintar um quadro, de cores de muito tempo. À direita temos em cima uma mediação, trouxemos um arpista a tocar na instituição. E abaixo um corpo de profissionais e utentes. Fizemos um ensaio escolar e depois fizemos uma apresentação no Natal. Pronto, isto são instituições onde algumas onde nós estamos no momento, mas que já estivemos desde 2004, porque é que o projeto está nas instituições desde 2004. Aqui são os nossos financiadores e parceiros, os nossos contatos, mas todos os contatos de quem quiser seguir o estado do projeto. E obrigada, agora vamos passar um vídeo. Envolver as crianças e jovens e idosos, que são as duas fases da vida, a fase inicial do ciclo da vida e a fase terminal, por razões de características próprias da própria criança e do próprio idoso, muito vulneráveis e dependentes do seu meio envolvente, portanto, muito mais sensíveis a tudo aquilo que se passa ao seu redor. Cantam cantigas que eu já as cantava desde o meu momento. Com as minhas irmãs, com as minhas colegas do campo. Veja lá.
Eles são uns queridos. Gosto muito, venham para cantar. O melhor que se pode dizer é que quando os músicos não vêm, alguém pergunta porquê e sempre falta. Isto é o melhor resultado da sua intervenção. Obrigada.